Ficam querendo chorar, deixa a mágoa pra depois. O amor é mais importante a dois. Chora a sanfona sentida em meu peito gemendo, vai machucando e meu peito de amor vai morrendo. Quanto mais choras, me entrego todinha ao amor, e teu gemido disfarça em minha alma essa dor. Aí, sanfona sentida. A sanfona para o nordestino, ele é um instrumento que eu posso dizer que faz parte como se fosse reza, como se fosse uma religião. Porque você vê, nós temos a sanfona para o nordestino para festa de casamento, nós tínhamos a sanfona para o nordestino para festa de aniversário, nós temos 30 dias de festa no Nordeste, que o Sul não conhece ainda. 30 dias de festa, você começa aqui, 1º de junho a 30 de junho, tem festas nessa cidade todas, e festas maravilhosas nessa cidade toda. Então, a sanfona está inserida nesse contexto. A sanfona está inserida na vida do nordestino, não só do sanfoneiro, como daqueles que participam. É a identidade do nordestino. Gonzaga deixou isso pra gente e a gente tem que cultivar isso aí. Não deixar o forró morrer. Vamos mais um shotzinho aqui, né? Esse shot é pra aqueles que fica só de olho na mulher, mas não tem coragem de chegar. Tem muito cabo assim, sabia, Sérgio? Vamos lá! Esse meu olhar tem um segredo que me dá medo, mas vou desvendar. Saber o que existe dentro do teu coração, o que você não quer me amar. Saber o que existe dentro do teu coração, o que você não quer me amar. Eu quero ter você só para mim. Eu quero sim e não posso negar. E o meu pensamento é aquele vai e vem. Será que tem alguém no meu lugar? No teu coração que estou querendo só pra mim, e tenho muito amor para te dar. No meu coração que estou querendo só pra mim, e tenho muito amor para te dar. Esse teu amor tem segredo que me dá medo, mas vou desvendar. Saber o que existe dentro do teu coração, o que você não quer. Aqui no Recife, o Genaro. Genaro é muito bom. Muito, excelente. Tá aí. Tá aqui? Tá aqui. Mora em Recife. E mora em Recife. É, muito bom.
meu pensamento é aquele vai e vem. Será que tem alguém no meu lugar? A sanfona é tudo, é minha vida. A minha sanfona, ela divide até cama com a esposa em casa. Minha sanfona é tudo. Eu vivo da sanfona, dependo da sanfona, trabalho com a sanfona desde garoto. A sanfona pra mim é tudo. É um instrumento fantástico, eu gosto muito. Eu tinha 12 anos quando meu pai me deu a sanfona e 6 meses depois eu já estava tocando. E o mais interessante é que 6 meses depois eu toquei minha primeira festa, minha primeira apresentação em público foi uma festa de casamento de uma garota de 15 anos com um velho de 65. E foi interessante essa festa, né? E agora a segunda não deu muito certo, porque a segunda eu fui contratado para tocar no cinema e o show era de tarde. Quando eu cheguei lá, faltou luz o dia todo, eu não fiz o show. Eu digo, isso é um sanfoneirinho sem sorte. Mas é assim mesmo, isso é a vida do sanfoneiro, a vida do nordestino. O velho de 65, a menina de 15. Era interessante. Mas deu certo o casamento, pelo menos viveram bem até ele morrer, né? Quer dizer, não deve ter durado muito. Uma das histórias que marca muito é você veio com 12 anos aprender a tocar sanfona. Chegou, eu ainda estava ainda em Alagoas, que eu fui para o Rio, tinha 13. E eu ainda estava em Alagoas aprendendo a tocar sanfona. Meu irmão tinha ido para o Rio. Chega meu irmão com uma vitrolinha daquelas que abria e o som, as caixas de som eram duas tampinhas. Chega ele com a vitrola daquela e uns 20 discos, né? Naquela época do vinil, 20 discos. Entre os 20 discos está 4 de Dominguinho. Só podia endoidar o cabeção do garoto, né? E quando eu olhei aquilo ali, o cara tocando daquele jeito, eu digo, eu vou querer tocar isso aí, ó. E agora? E eu me lembro dessa época que eu digo, agora sim, agora me lasquei, porque eu tava querendo tocar sanfona direito, chega um cara tocando igual ele tocava, e entronchou meus dedos todos. Eu digo, agora que deu mesmo, né, camarão? A homenagem vai ser ele, pra ele mesmo. Obrigado. Foi bom demais estar aqui, mas agora eu deixo a ver para outro, que esse negócio pesa. Olha, eu acredito que até na questão da sua sobrevivência, na questão da dificuldade do nordestino, eu, por exemplo, eu nasci em Alagoas, mas logo garoto eu já estava no Rio, onde eu fui criado. Eu tive toda a formação como gente, como músico, toda no Rio de Janeiro. E, retornando ao Recife, eu conheci uma moça aqui que canta comigo, que é a Valquíria Mendes, e casei e não voltei para o Rio como moradia, mas estou sempre no Rio, São Paulo e tal. Mas o nordestino tem isso, desse sofrimento, dessa coisa, dessa luta, dessa batalha. E dentro dessa batalha ele vai buscar a coisa mais difícil que tem, ele vai procurar fazer fácil. E aí a sanfona, ele se adaptou muito bem, a sanfona também. E muitos nordestinos que eu conheço procuram se aperfeiçoar o máximo naquilo que faz, tocando sanfona. E tem muitos sanfoneiros bons nesse Brasil aqui, e a maioria deles eu acredito que nordestino. Nosso instrumento é pra gente assim como uma batuta é pro maestro. Sem ela não pode reger. Não é isso? No nosso caso é o instrumento, nosso instrumento. Tem. Corre nas veias isso aí, né? Assim feito um calo desse, da sanfona. Ah, me explica a história do calo. Esse calo aqui começou cedinho, né? De a gente tocar festa de casamento dos interiores de 4 da tarde, às vezes, de 10 da manhã às 7 e meia do outro dia, 8 horas da manhã do outro dia. Na poeira. Na luz de candeeiro. Era o forró matuto mesmo, é esse. Eu acho que é a bandeira do Nordeste, é a sanfona pro nordestino. E a gente vê Luiz Gonzaga. Quando o cara vê um sanfona, ele diz,
E mais com chapéu de couro assim, é que lembro velho. Aqui é do também eu gosto da sanfona por ser um instrumento muito intimista, né? Ele é muito intimista. Se você toca um piano, o piano tá fora de você. Se você toca um violão, o violão tá fora de você. Mas a sanfona não, ela tá presa a você pelas correias, né? Eu ainda boto uma outra para segurar a coluna aqui, né? Fica mais presa ainda. Ela é muito intimista, é muito dentro de você. É um instrumento que quando você se adapta a ela, você se entrega a ela, mas em compensação você também tem que dominá-la. Se você não dominar, se você se deixar dominar pela sanfona, você não toca. Só toca bem aqueles que dominam a sanfona, que dominam o instrumento, que tem aquela intimidade total. Como já está amarrado você, fica até mais fácil. Ela é intimista demais. Você vê um nordestino, um garoto com 17 anos, 15, 16, 17 anos, ele já pega um violão, vai pra rua tocar, aí o que é que ele vai tocar? Ele se apaixonou pela primeira menininha com 16, 17 anos, aí vai pra rua com violão tocar. Vai tocar o quê? Uma música sentimental, eu sou, e tome labirita e não sei o quê, e já começa a beber e se divertir. Já começa a entrar um certo romantismo dentro dele. Se ele aprender a tocar um instrumento, ele começa a jogar esse sentimento que ele tem pra fora. E eu digo uma coisa que eu acho que eu e Dominguinha, a gente tem uma coisa meio parecida nesse sentido. A gente parece que é choroso, eu não sei se você sabe, mas Dominguinha faz chorar pra caramba. Chora fácil, fácil, né? Ele tem aquela emotividade. Eu sou outro também que eu não sei, uma besteirinha às vezes, a mulher que me conhece sabe que é fácil de chorar. O cara, pra chorar é como quem vai ali já vem. Então a gente pega isso da gente, esse sentimento, porque se você não botar... Esse instrumento é muito bonito, tá tudo legal, mas ele é um instrumento morto. Ele tá aqui, se você não botar dentro dele, ele não vai dizer nada não. Se apertar só a tecla, ele só vai fazer pã e acabou. Se você não jogar isso que tem dentro de você, esse sentimento de você dentro dele, não vai sair nada. Então você tem que... Tem que botar o seu. A sanfona para o nordestino, ele sabe que ali está um objetozinho que proporciona momentos de alegria, de festa. Muita alegria para todo mundo, para as moças, para os rapazes dançar, namorar, essa coisa toda. É uma alegria onde tem um sanfoneiro tocando, principalmente na roça, no interior. Todo mundo está alegre que vai dançar, namorar, dali sai até casamento. O nordestino foi um dos grupos que fizeram mais sucesso, principalmente aqui no Nordeste. E os maiores sucessos do nordestino foi Procurando Tu, que foi nacional, foi do Iapocaxuí, e Nenê Mulher, que também foi no Brasil inteiro. E, mas entre esses, depois desses dois sucessos, também teve inúmeros sucessos aqui a nível de Nordeste. Se você para você ter ideia, no período junino, no mês de junho, quando tem festa de São João, depois de Luiz Gonzaga, acredito que o Trio Nordestino seja uma das pessoas mais tocadas aqui, porque todo mundo no seu repertório tem músicas do Trio Nordestino. Como tem música? Tem tanta fogueira, tem tanto balão, tem tanta brincadeira, todo mundo no terreiro faz adivinhação.
E daí para frente, isso tudo foi sucesso aqui no Nordeste. O trio foi formado em 60, por Cobrinha, Coronel e Lindu. Começaram muito cedo e eu acompanhei muita coisa deles. Fazia aquelas introduções todas e gravava todo ano com o trio nordestino. E só quando Lindu faleceu, foi que tiveram a ideia de chamar alguém para substituir o Genaro, além de um belíssimo acordeonista, canta muito bem, e passou a substituir o Lindu. Eu entrei em 81, a convite dos três, o Lindu ainda estava vivo, mas ele estava suando uma toalha, estava ensopando uma toalha de suor de tanto que ele estava suando. E aí eu fui convidado para viajar com eles, eu ia fazer uma participação no show de 2 horas, eu ia tocar 1 hora. Eles abriam o show 30 minutos, fechavam 30 minutos, eu tocava 1 hora ali no meio, para ele não se cansar tanto. Mas ele fazendo um programa de televisão, lá no Rio, ele teve a primeira crise renal. Que crise foi essa? Que quando ele parou numa clínica, foram obrigados a extrair os 2 rins. Ele estava com os 2 rins murchos. E aí eu tive que assumir a responsabilidade de assumir como de frente no trio nordestino, botar o chapéu de couro e vamos lá. E caí na estrada com os meninos, isso em 81. Lindu ficou se tratando, né, fazendo hemodiálise, mas em 82, infelizmente, ele faleceu. Mas, lembrando bem aqui, o primeiro trio nordestino que surgiu no Rio de Janeiro foi um que eu participei, chamado Trio Nordestino, que era formado por mim, Zito Borborema e Miudinho, que era zabumbeiro de Gonzaga, e Zito era pandeirista dele. Esse trio nasceu no estúdio da RCA, ali na Central do Brasil. Linha do trio. E nós arranjamos contrato no Nordeste, andamos muito por lá. Mas não demorou muito tempo o trio, aí não teve como segurar, porque Zito tinha a carreira dele. Eu já estava ficando taludinho também, precisando andar com minhas pernas, e para onde ir? Mas foi muito bom. E o trio nordestino com Lindu veio depois de vocês, veio depois. Né? Ah, veio depois. E o de São Paulo, que tinha que... Era uma disputa lascada. Era uma disputa da peste. Era uma confusão, deu processo, deu tudo lá no Rio, e um dia chamaram eu e Luiz Gonzaga para ser testemunha. Eu digo, Maria, e agora? E o Toninho, depois foi o sogro de Oswaldinho, né, que faleceu agora há pouco. E aí, o juiz deu uma amassada da peste, aí o seu Luiz disse, vamos tomar um chope ali. Aí nós saímos do fórum, com um barzinho que tinha na frente, então, a gente estava tomando um chopezinho, aí já lá vinha um camada lá, seu Luiz, o juiz chegou, está chamando o senhor. Disse, agora que ele espere, que eu vou acabar meu chope. E fez isso mesmo. Aí quando chegou lá, o juiz fez umas perguntas. Aí o senhor conhece o trio nordestino? Perfeitamente. Eles têm sucesso? Olha, na mesa do juiz. Aí ele chega, seu bicho, tá bom. Acabou a briga ali, rapaz. Resolveram tudo. Em 84, eu agradeço muito ao bom Deus, que eu tive muita sorte, onde eu gravei uma música que fez sucesso no Brasil inteiro, com o trio nordestino, foi... Nê, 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 o que aconteceu, tão todos te querendo. Isso eu gravei em 84, e foi um sucesso incrível, assim, foi no Brasil inteiro, e deu a sustentação ao trio com um novo componente, no caso, né, que era eu, que era o cantor e sanfoneiro. E a partir daí eu segui até 92. Aí saí do trio, entrou novos componentes, o trio continua e eu continuo com a minha vida. Basta ver como estou enjeitado, sem amor, vem depressa me abraçar e por toda a vida nunca mais separar.
músico nordestino ele tem um negócio interessante. A gente chega em São Paulo, chega no Rio, tem uns grupos de rock que só toca rock. Tem uns grupos de pagode que só toca pagode. Muitas das vezes o nordestino aqui, quando ele entra numa banda, num conjunto, em qualquer lugar que ele entra, ele é obrigado a tocar tudo. Ele toca tudo. Então, ele sai misturando. É a mesma coisa que o nordestino faz com o instrumento. Ele pega todos os ritmos e mistura. Quando você vem essa área aqui, é Pernambuco, é até Campina Grande, eles são forrozeiros mesmo, são típicos de você escuta assim e vê o swing, tudo que ele canta, ou tudo que toca, ou qualquer coisa. Você toca um tango, você toca um bolero, você toca um shot, um forró, toca tudo, porque a sanfona é adaptável a tudo. Essa é a questão da sanfona, né? O instrumento pra gente é tudo. Primeiro vem lá de cima, né? O pai da matéria. Depois, nosso instrumento. O terceiro é a mulher, que pra zelar a gente e o instrumento também, senão ela dança. Não é não? Tem uma música que não é de Luiz Gonzaga. E ela é cantada. É uma música de Luiz Vieira. Que eu acho muito bonita e faz parte da minha vida por uns acontecimentos na minha vida e ela faz parte disso. Eu já vou indo, eu preciso ir embora. Até amanhã. Mamãe, quando eu partir, seu filho não demore em abraçar. É tarde, eu já vou indo, eu preciso ir embora. Até amanhã. Mamãe, quando eu partir, seu filho não demore em abraçar. Se eu demoro, mamãezinha está a me esperar pra me castigar. Oxente, moço, não faça isso não. Vou embora, vou sem medo dessa escuridão. Quem anda com Deus não tem medo de assombração. E eu ando com Jesus Cristo no meu coração. Oxente, moço, não faça isso não. Vou embora, vou sem medo dessa escuridão. Quem anda com Deus não tem medo de assombração. Eu ando com Jesus Cristo.